that, but you know how it goes. Yes, I do. Yes, I do. Told you. Good one, dude. That is a good one. Oh god. Oh god. Oh god. Get him, get him. Get him, baby. The biggest one ever. Get him, baby. Get him, baby. Woodrow rat. Yeah. Oh, well. Welcome to Vale Lake. Woodrow rat lures. Oh. That's why I threw that little cask. I didn't want to get. Okay, big girl. Let's have a look at him. I gotta get his head up here. Oh, it's big. It's big. I can't get his head up the hole. Oh, come on. Here he comes. Okay, come on. Come on, buddy. Here. Oh, easy. Easy. Don't, yeah, keep him in there. He's got the hook. The line. There he goes. Oh, yeah. Oh, nice one, Brad. Yeah. Nice. Yeah, beauty pike. Yeah, yeah, beauty. Nice pike right there. Oh, yeah. Thank you.
Can you see him? Yeah. Oh, he got it. Mm-hmm. Look. Keegan, I got that on video. A great video if I get it. Now that makes for video. Get in here. Over 12. It gotta be. Over 12. Let her go. Thank you.
walk around my side, Jimmy. Walking my way. Here it comes. Okay. Got him! Yeah, baby! Yeah! Yeah! Oh, yeah, you got him hooked. Okay. Yeah, buddy! Yeah! Don't jump! Yes! Just hammered it out too. Nothing. Okay, go ahead. Caught. Okay. Huh? Whoa! Woo! Hi. What a good cast that was. Nice. Finally. Come here. Look at this guy.
joga na cara dele, ele pega depois de novo. Não sei, mas ele tá com... Olha lá, lá, ele vem sim. Bela porrada. Vai, vai, vem, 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 corre. Vai, velho, pelo amor de Deus, corre lá, velho. Não, pega pra mim. Tá aqui o bicho, galera. It's a good one. It's a good one. Thought I saw a big wave behind it. Oh, stay on there. Yes, sir. Buzzing, buddy. Oh, this is a giant again. A giant. Olha o traíram aqui embaixo do barco. Nossa, olha o tamanho desse traíram embaixo do barco. Puta que pariu, que susto que esse peixe me deu. E esse peixe é grande. Esse peixe é grande. Não esperava, pessoal. Vocês viram aqui, ó, embaixo do barco. Peixe embaixo do barco. Agora é paciência, né? O filamento é uma linha que tem pouca resistência à abrasão. Olha o tamanho desse trairão para começar o dia no Rio Juruena. Aqui é um peixe bonito, ó, vai subir de novo. Vai subir. Vai subir! Trairão pré-histórico. Algumas coisas, nossa senhora. Em algumas funções ela fica meio prejudicada. Por exemplo, o zoom da GoPro, né? E até a noção de tamanho do peixe. Não tô com pressa. Olha aí, ó. Que show. Ataque no pé do barco. Show! Ah, nossa senhora! Olha aí, galera. Olha o tamanho desse trairão. Pesado demais. 3 libras. 23 libras. Não, não, não. Muito obrigado, trairão. Muito obrigado.